Continua a novela do Move de Justinópolis, em Ribeirão das Neves. Hoje foi mais um dia de cão no local e os passageiros fizeram muito barulho por lá. A Samara Costa estava em cima do fato e você vai conferir. O protesto começou na entrada da estação. Depois, os manifestantes fecharam a avenida e impediram o trânsito dos ônibus. Alguns ficaram sentados no meio da pista. Muitos usuários aguardam ali para ir para o trabalho. Alguns já desceram para se unir à manifestação. Por várias vezes, os militares negociaram o desbloqueio, até que os integrantes liberaram a passagem para alguns ônibus. Eles têm que entender também que quem quer trabalhar, quem não quer participar dessa manifestação tem todo o direito de ir e vir, né? O protesto durou cerca de 2 horas e terminou de forma pacífica, com os manifestantes indo embora em passeata. Mas os usuários continuavam nervosos com a situação do transporte em Ribeirão das Neves. Horrível, péssimo. Esta mulher, grávida de 7 meses, tem prioridade, mas diz que não consegue ir para o trabalho sentada um dia sequer. Gravidez de alto risco. E eles não importam, eles não estão nem aí. O problema dela é a gente. Se eu pedir, eu sou ameaçada. Sabe por quê? Porque eles falam que se eu quiser coisa melhor, eu perguntar que eu vim embora para casa. O ônibus chega e já quis ler embarca. Olha só, tá indo em pé, olha. Foi em pé. Os passageiros reclamam da falta de fiscalização para organizar as filas. Não tem fiscal para olhar nada, falou que não adianta reclamar, que é nós que tem que fazer, nós vamos dar porrada nos outros aqui? Isso revolta qualquer um, senhor. Todo dia é a mesma coisa, ninguém respeita ninguém. Olha, o ônibus direto acaba de chegar e aí agora vocês vão ter a ideia de como que os passageiros embarcam. Vai abrir, olha! Oh, gente! O chinelo da moça aqui, o chinelo da moça caiu lá embaixo, olha. Pisaram no pé da moça, o chinelo dela caiu. Tá atrasado? Tô atrasada, muito. O fiscal pegou o chinelo e entregou à usuária, que foi embora com raiva. Isso aqui, ó, unhada, tava lá dentro do ônibus, a mulher me puxou pra fora, puxou pra fora. A gente não tem um banheiro, a gente não tem água, a gente não tem nada aqui, é no meio do esgoto. Além da falta de estrutura na estação, os usuários e os moradores aqui do bairro Urca, em Justinópolis, tem que conviver com esse esgoto que jorra água o tempo todo. E o cheiro é insuportável. De acordo com os moradores, a situação está desse jeito há cerca de 1 mês. E a gente observa ali, olha, o bueiro está sendo engolido pelo buraco. Tem ratão aí, um enorme de rato. Tem um fedor danado, sabe? Cai ali, ó, quebra a mola, empena a cobra da gente, então tá difícil. É complicado, isso aqui tá uma verdadeira vergonha. E povo que sofre. Olha, gente, sobre o esgoto e o mau cheiro da Avenida Juscelino Kubitschek, a Prefeitura de Neves informou que já encaminhou a demanda para a Copasa, que é responsável pela manutenção. Já em relação às condições do MOVE, a Secretaria de Transportes informou que vai até o local e pretende resolver essa situação. Eles vão analisar a situação dos trens metropolitanos, a situação do transporte metropolitano e vai ver o que é possível fazer. Entre eles, entre essas estações, está exatamente a de Justinópolis. Vamos aguardar para ver o que acontece para diminuir o sofrimento dessas pessoas. Você viu que a mulher perdeu até o chinelo na hora de entrar no ônibus, gente? Acho que não dá, se não pode, né?